I'ma do you right. Ora, boas pessoal, daqui é o Concat e sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje eu trago mais um desafio. Este desafio eu vi um outro youtuber fazer. E esse desafio consiste em nós irmos até ao final do jogo com a primeira arma que nós virmos. Ora, nós vamos cair aqui em Minas. Sim, a primeira arma que nós virmos será a arma com que teoricamente vamos até ao fim do jogo. Isto porque há uma condição, nós podemos trocar de arma uma vez. Por isso, convém apanharmos já uma arma boa, porque ao trocar, trocamos para melhor. Não é apanhar já uma pistola cinzenta e depois estamos obrigados a trocar para uma M4 verde ou outra coisa qualquer. Por isso, convém apanhar já uma arma boa. Ok, ainda não vi arma nenhuma. Ok, ainda não vi arma nenhuma. Eu estou tramado. Ui, SMG. Não é melhor, mas pronto. Boa. Mas eu quero trocar esta arma, meu. Eu não quero levar uma SMG. Em vez que nós podemos trocar uma vez de arma. A sério. Ui, deu. E agora? Ele tem para bazul. Não era má ideia trocar. Eu vou dançar. Eu vou dar só. Nem sei. Eu vou dar uma vista de olhos. Para ver se eu encontro alguma coisa melhor. Porque senão vai ser aquela. Não, vou levar a pá. Eu vou ver aqui nestas casas a ver se há alguma melhor, mas duvido. Com a certeza que será a pump. Opa, tu dás muito jeito. Eu tive muita sorte a matar aqueles. Muita sorte. Então. Aqui um chest que tem alguma coisa boa. Ah, não. Não tenho que encontrar mais arma nenhuma. Tem de ser a pump. Yeah. Vamos lá buscar a pump. Agora chego lá, já não está. Era muito mal. Eu agora chegar lá para ir buscar a pump e ela não estar lá. Era muito mal. E pois é, acho que é assim que temos aqui uma fogueira. E eu não tenho vida. Por isso. Aqui aquecer o rabinho.
Já perdi por um de vida, por isso. Bem, amiga, serás tu a minha próxima companheira. Deixa-me só tirar então aqui as balas dos outros. Oh! Não, tu não. E serás tu que me irás acompanhar até ao fim. Já estou praticamente full. Certo. E a madeira continua a ter bastante madeira. Por isso. Deixa eu ver onde é que vai achar a zona. E com canecos. Bem longe. Estragaste as minhas manobras, pá. Uou. Se fosse eu já tinha duas pernas partidas. Ok, encheu 50, ok. Pode dar jeito, pode dar jeito. Está ali um rift. Aquela é que dava jeito. Vamos aguardar aqui um bocado para ver onde é que a zona fecha. Está ali aquele lama, muito bom. Não, mas não vai fechar lá. Vai fechar mesmo na sucata. Pois vai. Ai não, o lama está dentro. Oh, impecável. Eu estou a vos ensinar como ser um camper autêntico. Quer dizer, não é que é porque eu não estou parado. Ainda não parei aqui nenhuma vez, mas... Ai, está aqui gente. Está aqui gente. De certeza. Eu adivinho tudo. Ah, boa, eu tenho aqui um ângulo que dá para ver. Ui, falta um. Oh, então, o que é que eu estou aqui a fazer? Vamos lá arrochar no gajo. Cadê ele? É que eu primeiro tenho de saber onde é que ele está. Buddy! Será que ele está ali? Está. Ok. Oh, vamos embora. Por cima a zona fechou para ele. Como é normal. Estou aqui, amigo. Aí ele é que tem de vir para cá. Vai lá dentro, vai lá dentro, vai. Enquanto isso eu vou aqui. Para ver se ele entra por aqui. Eu acho que estamos bem. Eu venho. Bora lá, bora lá. Temos aqui mais duas paredes à espera. Ai, ele vai destruir isto.
Que vai meter uma granada cá em baixo, por isso. Eu vou já preparar a parede. What? Quanto é que ele ficou? Ah, pois aqui não dá para ver. Pronto, pessoal, este foi o desafio. Infelizmente não conseguimos ganhar, mas tivemos muito perto disso. Por isso, já sabem, deixem o vosso like, subscrevam o canal, ativem o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo, que eu vou meter muitos vídeos daqui para a frente. Já sabem como é que acharam e vejo-vos no próximo vídeo.